aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos nós aqui hoje, dia 11 de maio de 2020. Agora são precisamente 8 horas e 25 minutos. Estamos aqui no açude de Banabuiú. Feito os pescadores por ali. Vamos dar uma virada para vocês verem direitinho. Os pescadores ali, tem outros ali já saindo. Os Praci tá aqui na beira. Praci é essa planta que a gente tem aqui, ó. Ela se movimenta muito, vai e volta. Ela agora sumiu um pouco daqui, mas ainda tem bastante. Lá no meio tem mais. Isso normalmente quando você chega é quando tem mudança nas águas. Mas aqui, pelo que eu vi ontem, eu falei ontem sobre essa água molhada aqui assim do lado e tal. Aí a Maria Oneide me falou o nome. Eu agora esqueci. Na edição eu coloco aí que isso aqui é chamado, mas é a maré que tá vindo. A água vem e tal, aí sobe, volta. E o açude é grande e tem um... dá um movimentozinho. Agora tá parado porque as canoas estão todas aqui, né? Então não deixa nenhum movimento. E os praci aqui também atrapalha. Mas vamos ali nas réguas. Vamos dar uma olhada nas réguas. Ó. Vamos ver como é que tá isso aqui. Estamos aqui em cima agora, aqui, ó. Dando uma olhada. Tá bonito. Entrei com um jovem aqui trabalhando e achei curioso. O outro já vai saindo aqui, tá bom? Vamos virar aqui pra gente ver aqui. Bom dia, meu jovem. Aqui é o Tetém, né? É. Tetém, o que é isso aqui, a sua? É cobertazinha pra botar a moto embaixo. Vou chegar perto que senão não escuto. Passa o dia pescando, aí a moto passa o dia no meio do sol. Deixa debaixo aqui para a sombra. Fazer um estacionamentozinho, né? É. É. Quem tem... não aguenta, não. É porque eu vejo aqui, às vezes eu chego e as motos estão cobertas com mato, com não sei o que. Para ver se tira o sol, né? Então tá bom. Falou, meu jovem. Vou descer ali. Vamos ver as réguas. Então, aventureiro, nós estamos indo agora. Vamos descer aqui. Aqui vai ser. É, aventureiros. Doze, né? É. Chegou no 12. Então, meu Deus, chegou no régua 117,12. O arrojado pegou mais um centímetro de água sem essa região ter nenhum tipo de chuva. Não está tendo chuva nessa região aqui, de jeito nenhum.
É, mas lá já tá segurando. Tá subindo um centímetro, dois, uma, ele tá indo. Começasse a chover mesmo, esse mês de maio agora. Chover, né? Mas é isso aí. Mandar um salve para um jovem que ele me pediu uma vez, não me pediu, ele simplesmente falou que era aqui dessa região, já tinha jogado bola aqui nos anos 70. O nome dele agora eu não lembro, mas era Deres. Deres, eu procurei alguém aí. Eu vou ver mais outras pessoas aí, depois eu entro em contato com você. Se você puder, estiver vendo esse vídeo, vá no meu WhatsApp aí, no grupo do WhatsApp, e deixa o seu número para eu poder entrar em contato com você, tá bom? Beleza, então vamos seguindo aqui. É, rapaz, o sol tá quente, subindo. Mas vamos ver aqui as imagens. Ô, Já, você que é amigo do Edmar, é? Papai? É, que pescador é amigo, né? Pois é, não é porque nós tomamos um dia na casa dele, você não tava lá não, né? Não. É que eu tava confundindo com os meninos. Mas tranquilo. Amanhã que a gente vier aqui, quer dizer, não sei nem se eu vou vir amanhã aqui, mas vamos dar uma virada. Eu tô precisando ir à Morada Nova. Preciso ir à Morada Nova. Mas tá difícil. Deu complicado. Chegada lá e tal, Morada Nova tá numa quarentena muito pesada. Os casos de lá já passaram, confirmados, passaram de 100. Então a cidade está um caos, eu estou meio preocupado. Mas eu vou entrar em contato com alguém de lá, vou ver o que a gente vai fazer. Se eu viajo hoje ainda, vou lá. Aí fico por lá uns dias. Aí se eu ficar lá uns dias, vocês vão ficar uns dias sem notícias do açude aqui. Não notícias do açude, vai ter notícias do açude. Eu vou estar lá e eu vou estar com o pessoal aqui. É, não vai ter a filmagem, né? Vindo até aqui. Mas se subir, se aumentou ou se não aumentou, a gente vai ter essas informações. Tranquilo? Então vamos lá ver se vai dar certo. O açude Guanabuiú, o arrojado. É. Eu fui ali embaixo, quando eu voltei, a barraga já começou a tomar rumo. Pra guardar a moto. Tem que deixar a moto dessa aqui, meu amigo. No meio do sol, chuva. Complicado, né? Mas ficam todas aqui. Tem muitas motos aqui. Estamos aqui em cima. Hoje dia 11, né? Eu estava falando. Eu estava conversando ali com um pescador. O Tetém, dizendo que o apelido dele é Tetém, pode chamar de Tetém mesmo, então Tetém. E combinei com ele aí pra gente fazer fazer um vídeo aí depois, dentro do açude. Ele aceitou, mas ele disse que dia de domingo, por exemplo, é melhor, porque ele não trabalha, ele não pesca dia de domingo, e a gente viria e dar uma volta no açude aí, pra ver, entendeu? Então agora, como eu falei, talvez eu vá viajar. Pô, mas que florzinha bonita, ó. Pior que eu gosto dela. Ó. E nós vamos aí, se der certo. Agora eu vou ter que ir à Morada Nova. Preciso ir à Morada Nova. Vou ter que entrar em contato com as pessoas para ver como é que tá. Tô precisando ir. Então valeu. Se inscreve no canal. E esquecendo, né? Boa. Você assiste, pô, e não quer inscrever-se no canal, beleza? Agora uns alô pra a turma aí. O Niel de Roças. Cara, nós estamos com um jovem aí, ele tá meio preocupado, não vou falar o nome dele não. Mas andamos conversando bastante aí. Ele acha que pode estar com corona, ele tá no grupo do WhatsApp. Mas a gente conversamos bastante, aconselhei a procurar a saúde, né?
ontem eu não entrei em contato com ele, esperei, mas hoje, talvez mais tarde eu entre em contato com ele para ver como é que é, se ele foi lá, se a saúde foi na casa dele, beleza? Depois a gente traz notícias sobre isso aí, beleza? Então aí, jovem, deixou seu like, né? Beleza! É o Davi, Davi Gomes, sumiu Davi. Então sai, você desaparece. Ô, turma forte. Turma aí de Pedra Branca, né? Areus. Aí, o nome dele eu sempre esqueço. Coloca embaixo aí, certo? O carro aqui indo. Vai descer ali, vai lá pra baixo. Deve estar levando gelo, né? Os pescadores. Então tá bom, eu vou parar porque o pessoal não gosta, fala que fica longo demais o vídeo e tal, não sei mais o que, beleza? Mas dá uma olhada nessas fotos assim que passa depois, que essas fotos dos açudes, tem todas as especificações dos açudes, beleza? Quanto aporte, quanto já pegou de água, como é que tá, e tem tudo. É isso aí, e o carro tá descendo lá embaixo. Vamos virar pra vocês verem ele descendo. Jasque Aventuras, família sobre rodas. I don't know why all is gone.